Fala, galera! Uma boa noite aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, pra vocês! Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Pessoal, desculpe pelo horário aí hoje, tá? Não lancei o vídeo cedo e tava prometido pras 19 horas, mas infelizmente, ou felizmente, na verdade, né? Eu estava aí em um passeio de família, tava aí pelas praias do Chile com a minha criançada e, infelizmente, aí eu perdi um pouco do horário, mas família é prioridade, eu tenho certeza que todos podem entender. E estou soltando o vídeo aí às 8 da noite e espero que vocês curtam o vídeo, tá? Galera, o seguinte, essa daqui é um vídeo, assim, de comparação de duas IPs que tem mulheres no seu central como protagonistas do jogo, né? E eu faço uma comparação direta entre aí o Tomb Raider, né, de verdade aí, as novas IPs do Tomb Raider. E agora eu tenho aqui pra mim que as IPs do Tomb Raider, eles são bem melhores, principalmente a última, Shadow of the Tomb Raider, ela é bem melhor do que o The Last of Us Parte 2. E eu vou passar aqui para vocês as minhas razões e eu quero que vocês também deixem as suas, se vocês concordam, ou deixem aí os seus argumentos contrários se vocês não concordam, mas deixem argumentos válidos, vamos conversar numa boa. Isso daqui é uma questão de opinião, na verdade, mas é uma opinião válida porque, bom, é a minha opinião, eu jogo videogame e estou jogando, inclusive, Shadow of the Tomb Raider nesse momento. E eu curto pra caramba SP, e eu tô curtindo pra caramba SP, e eu acho, assim, simplesmente maravilhoso, e a comparação é inevitável, porque duas IPs de ação, duas IPs com mulheres como protagonista, e só que, assim, duas maneiras totalmente diferentes de fazer uma narrativa de história, né? Começando aí, a Lara Croft, ela é uma personagem clássica, que evoluiu muito conforme o tempo. Nem todos os seus jogos foram assim primorosos, mas ela se manteve fiel às suas raízes desde sempre. O reboot da franquia foi muito bom. A Lara manteve a sua feminilidade e as suas limitações como mulher, às vezes até dependendo da ajuda do seu amigo Jonah para levantar alguma coisa mais pesada, ou para fazer alguma coisa, ou até mesmo para sobrevivência, né? O que não diminuiu em nada o heroísmo da Lara Croft. Ela ainda é percebida como uma super heroína e ela é respeitada. Ela escala, ela briga, ela luta, ela manda marmanjo pro hospital, às vezes até pro necrotério, mas sem ser invencível ou mesmo precisar lacrar. Tanto que a personagem da Lara Croft, ela é desenhada em Tomb Raider, em todos os três Tomb Raiders novos e também nos antigos, com essa figura feminina bonita que a gente tá vendo por aqui. Ela tá com essa roupa meio inca, agora tá aí nessa IP, com esse saião tudo, mas ela começa com aquela roupa clássica do Tomb Raider novo, né? Que é aquela calça com um tanker top, assim, é bem bacana. E ela não perde a feminilidade. A Lara Croft, ela não precisa aparecer com o Hulk de calcinha só pra agradar Deus, assim, gregos e troianos. Ela é o que ela é e não precisa explicar por que que ela é. Ela não precisa ficar crescendo cabelo embaixo do sovaco, ela não precisa namorar uma outra mulher, ela não precisa de nada dessas lacrações pra ser a super heroína que ela é, a super heroína feminina pra caramba que ela é, mulher creível que ela é. Ela escala, ela sabe brigar, ela tem força física, ela é preparada para o combate. A Lara Croft, simplesmente, ela é uma heroína completa. Você pode ver que os personagens, assim, dependem dela no jogo, ela é decisiva para o jogo, mesmo não sendo invencível e mesmo sendo uma heroína vulnerável, até. Tá? Por ser, assim, feminina, por ser menina de verdade, né? Ela não precisa de músculos estrondosos e uma mulher, coisa que, sim, as mulheres podem alcançar se quiserem, se ter o esforço, a alimentação
o acompanhamento correto, podem chegar a ter uma musculatura igual a da Abby, mas não é comum, não é uma coisa que as mulheres consigam se identificar todas. A grande maioria das mulheres, elas pendem mais pro lado da Lara Croft do que de verdade pro lado da Abby. Ou pro lado da, do lado da Ellie, até que dá certo, sim, porque ela é pequena, mas ela é ágil também. Só que aí vem uma outra coisa, um outro, né, tema que eu acho também super importante. Quem fez mal pra Lara e pra família da Lara, no caso o pai e a mãe dela, eles vão pagar pelos que eles fizeram, né? Porque a Lara vai até as últimas consequências, sem mensagenzinha babaca de "ai, vingança, é errado, nós temos que pensar no lado da Abby". Não, nós não temos. Nós sempre adoramos a Ellie e o Joel e a história de pai e filho que os dois tiveram no The Last of Us Parte 1, que pra mim é o único que eu considero, é o único que sinceramente me dá vontade ainda de jogar, que me dá vontade de revisitar o jogo, porque o 2, meu Deus do céu, o que que foi aquilo? Uma outra das coisas que eu falo pra vocês, assim, que você pode ver como foi a evolução desde o primeiro até os últimos agora, Tomb Raider com a Lara Croft, ele veio evoluindo com o tempo e melhorando com o tempo. Nem todos os jogos de Tomb Raider são jogos bacanas, que dá vontade de você jogar. Tem jogos assim que realmente não foram tão bons, mas evoluíram do mesmo jeito. As mecânicas evoluíram, os gráficos evoluíram, tudo no jogo evoluiu e ela não perdeu a raiz. Por isso que acabou dando a volta por cima nesse reboot super merecido, que inclusive uma das pessoas que trabalhou no reboot do Tomb Raider, não sei se vocês sabem disso, foi o Corey Barlog, o que é inclusive diretor aí do God of War. Ele trabalhou no primeiro Tomb Raider, no reboot dessa franquia, e ele foi diretor e tudo, e trouxe a franquia de volta à vida aí de uma maneira espetacular. O cara é um diretor, meu, top de linha. Ele conseguiu, assim, manter tanto God of War quanto pegar a franquia de Tomb Raider e refazer, assim, o próprio God of War mesmo. O cara refez inteiro, e goste você ou não, o jogo é espetacular, o jogo tem os seus méritos, tanto gráficos quanto de jogabilidade, quanto de tudo, e vendeu, né? O jogo vendeu pra caramba. Eu sou um dos que é dono desse jogo também, aí do God of War. E assim, o Shadow of the Tomb Raider, ele é um dos jogos, assim, mais incríveis dessa franquia, desde o reboot. Nesse, lógico que o Corey Barlog já não estava mais trabalhando, ele já estava lá no God of War, isso já há um tempo. Na verdade, o Corey, ele trabalhou no primeiro reboot, né, no primeiro das IPs dessa franquia, e depois ele não trabalhou mais. Mas eu falo pra vocês, simplesmente o jogo ficou fenomenal, galera. E eu quero saber também a opinião de vocês, eu quero saber o que vocês têm para dizer sobre isso. Qual que é a sua opinião? Você concorda que o Tomb Raider é melhor do que o The Last of Us Part 2? Para mim, tanto em jogabilidade quanto história, porque ao contrário do The Last of Us, a Lara se desenvolveu em cada história nova e não regrediu, ou a história ficou insuportável de ser jogada, coisa que aconteceu no The Last of Us Part 2, e todos nós sabemos disso, com poucas exceções de repórterzinhos ou meia dúzia de sonista que realmente comprou e jogou o jogo está intragável. O jogo está intragável, principalmente a parte que você mesmo tem que lutar controlando a Abby contra a Ellie, e colocaram a Ellie até como uma mulher que pega, mata cachorrinho, faz coisas horríveis, e a Abby até como amiguinha de um cachorrinho e tudo. É uma construção, assim, de narrativa ridícula na sua cara e totalmente infantil. Parece, sei lá, um roteiro escrito por um moleque de 12 anos com tara por mulher forte
e com altas tendências homoafetivas. Bom, é isso. Deixem a sua opinião, por favor. Se você gostou desse vídeo, comentem, compartilhem, não deixe de se inscrever no meu canal e ativar o sininho de notificações. Agradeço pela sua atenção, a sua audiência e a sua paciência. E até o próximo vídeo. Me deixe a sua opinião, ok? Elias, out!